É certo que em televisão muitas pessoas não assumiram o que realmente são na vida real. Porém, pela primeira vez na bancada do maior jornal do Brasil, o Jornal Nacional, terá a participação de um jornalista homossexual assumido, o Matheus Ribeiro, que vai representar o estado de Goiás. O namorado que trabalha na Polícia Militar, inclusive, está acompanhando seu amor no Rio de Janeiro. Isso faz de Matheus o primeiro gay assumido a comandar o Jornal Nacional. Em um shopping na cidade onde Matheus mora, terá um grande telão transmitindo o rapaz ao vivo para muitas pessoas. É incrível como a diversidade de raça, orientações sexuais e etnias estão ganhando espaços em todos os lugares.